Eu vou então gravar a aula. Bom dia, pessoal. O que que a gente vai fazer hoje, tá? Eu vou gravar a aula e vou organizar algumas coisas com vocês. Primeira coisa que eu quero organizar é mostrar uma tabela que eu fiz para vocês antes da gente começar a nossa aula, tá? Olha só. Me avisem quando vocês estiverem enxergando ela. Apareceu? Muito bem. Sim. Então, essa tabela, gente, o que que eu fiz? É um modelo para vocês se organizarem. Não precisa me entregar, não precisa, entende? É uma sugestão da prof para vocês não se perderem nas nossas aulas. Tá? Então, olha aqui em cima comigo, ó. A gente vai ter sempre aula às 7h30 das quintas-feiras, que é o nosso horário normal de aula, beleza? Sim. Sim. Embaixo, atendimento se necessário nas quartas de noite, das 8 às 9, para todas as turmas. Na quarta-feira, não tem aula na quarta de noite. É para tirar dúvida. Prof, aquele trabalho, me explica de novo. Prof, não entendi aquela atividade. Ah, na quarta de noite é um bate-papo de tira dúvida. Beleza? Muito bem. Sim. Agora, olha o que que eu fiz na tabela. Data da aula. Essas datas são datas das nossas aulas de história à distância até hoje. Ah, olha só. A gente teve a nossa primeira aula à distância dia 19 de 3. Vejam se vocês têm no caderno essa data aí. Volta ali no dia 19 de 3. Vamos ver quem é que tá com o caderno completinho. Eu tenho dia 20, porque eu fiz um dia depois. Não tem problema. Eu tenho dia 19. Beleza, não tem problema. O Pedro não consegue ouvir. Vamos ver o que que está acontecendo com o Pedro. Ele tem que habilitar o áudio do dispositivo. Eu acho que sim. Só um pouquinho, gente, que eu vou tentar ajudar ele. Pedro. Acho que tem algum problema no computador dele, porque ele não está ativado. Deixa eu ajudar ele aqui. Só um minutinho, já quando ele saiu. Não, tá aí. Oi, Pedro. Tá ouvindo, Pedro? Eu acho que não. Acho que não. Ai, meu Deus, quem é esse fandango mesmo? Bom dia, fandango. Fernando. Eita. Fernando, adoro. Ó, Fernando participou de todas as aulas também, que nem o Guilherme, Maurício, Valentina. Isso aí. O Pedro tá no celular. Deixa eu ver se eu consigo ajudar ele aqui. Ô, profe, aquela de. Eu tinha mandado lá da. Como que é o nome? Na fonte histórica, eu tinha mandado no e-mail teu. Ah, vou olhar lá. Já vou abrir e olhar. Voltando lá, então, enquanto abre meu e-mail, tá? Pedro, passa aquela para o lado, habilita o áudio. Foi? Oh, estou te ouvindo, Pedro. Isso aí, tá me ouvindo? Agora tô. Ah, beleza. Tá no celular, né? É. Isso, sempre passa para o lado a tela que tem ali ou embaixo tem as opções do que fazer, tá? Então, vou compartilhar a tela de novo. Tá? Olha lá. Então, vamos se organizar aí no caderno. Então, dia 19 do 3, que, olha o conteúdo que a prof deu. Divisão da história e da pré-história. pré-história. História. Veja se vocês fizeram a linha que eu pedi na aula. Agora, olha o que que eu botei nessa tabela para vocês se organizarem. Tarefa para entregar. Tinha que entregar? Não. Não. Data da entrega? Não. Mandei foto? Não, porque não precisa. Não.
Agora, olhem a aula do dia 26/3. O que nós fizemos nessa aula? Vocês têm que ter o título Fontes Históricas. Vocês têm aí? Sim. Muito bem. A gente fez algumas atividades. Tinha tarefa para entregar? Tinha as fotos. Tinha. Olha o que eu botei aqui. Foto das quatro fontes e produção de texto. Beleza? Data da entrega. Próxima aula. Mandei foto, sim ou não, para vocês se organizarem, beleza? Sim. Muito bem. Então vejam, gente. Olha aqui na linha da tarefa para entregar, ó. É a única. Única tarefa até agora. Tá? Depois, olhem o dia 2 de abril. Surgimento. Da espécie humana. Da espécie humana. Tinha tarefa para entregar? Não. Não, então botei não, data de entrega não, foto não. Dia 30/4. O que, que a gente fez? Acho que talvez vocês nem tenham essa data no caderno. É, não. Por quê? Olha o que, que a gente fez nesse dia. A gente corrigiu. Isso aí. Correção das atividades das aulas. Vídeo disponível no YouTube, no canal da Prof. Tem alguém que nunca acessou o canal da Prof? Não, né? Beleza. Tarefa para entregar nesse dia. Não, data e foto não. Aula passada, olhem aí se vocês têm 7/5. Conteúdo, o que que era? Povoamento da América. Povoamento da América. Das rotas, isso aí. Tarefa para entregar? Não. Data da entrega? Não. Mandei foto? Não. A aula de hoje eu vou inclusive tirar daqui, porque a partir de agora, o que, que eu gostaria que vocês fizessem? Vocês copiassem essa tabela ou imprimissem, tá? Cada um vai dar o seu jeitinho. E vocês, a partir de hoje, vão começar a completar essa tabela para se organizar. Tá? E deixar ela colada no cantinho de estudos de vocês. Ou na capa do caderno mesmo, tá? Tem que estar visível para vocês. Então, vocês não se perdem, vocês estão vendo o dia da aula, estão vendo que conteúdo teve, se tem trabalho para entregar ou não. Tá? Sugestão, vocês podem usar essa tabela para todas as matérias. Façam o mesmo para aula de português, para aula de matemática, e deixem tudo grudadinho aí no... Ó, eu também tenho os meus recadinhos, ó. Aula, não posso me esquecer das coisas e grudo aqui na minha... Na minha parede, no guarda-roupa. Certo? Então, essa é uma sugestão da prof para vocês não se perderem. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou fazer um print dessa tela e vou botar lá no grupo. Tá? Para vocês. E vou botar lá no grupo para vocês não se perderem. Tá? E vocês podem copiar, podem imprimir. Bem à vontade, certo? Sim. Galera, alguém tem alguma dúvida dessas nossas aulas? Se ficou para trás? Não. Se perdeu na jogada? Não. Não, beleza. Então, peraí. Eu só vou postar, ó. Tá lá a dica para vocês, tá? Então a gente vai para a nossa aula. Da... Oi, Maria, não tinha te visto ainda ali com o vídeo. Beleza? Então vamos lá. Tudo certo. Tudo certo. Vamos pegar nossa aula da semana passada, então. Para a gente começar a corrigir. Enxergam aqui? Ó, esse aqui é meu caderno, tá? Bom dia, galera! O que nós fizemos? Lá, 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 lá. Vídeo da aula. Assistiram o vídeo da prof? Sim. Assistiram outro vídeo sobre a passagem do ser humano aqui para a América? E aí, pensando nesse vídeo que vocês assistiram,
vocês tinham que desenhar o mapa mundi. Claro que do jeito de vocês, né, gente? Pelo amor de Deus, o mapa mundi é difícil se a gente for desenhar exatamente como ele é. Quem tem como imprimir, podia imprimir também, não tem problema. E não esqueça de escrever o nome dos continentes. Fizeram isso? Sim. Sim. Beleza, eu vou pegar um mapa aqui na internet para vocês poderem ver se vocês desenharam parecido com esse que eu vou pegar, tá? Deixa eu compartilhar com vocês. Prof, depois tu pode mandar aquela tabela que tu fez como se fosse um trabalho. Como se fosse os que tu posta no portal, que daí a gente pode complementar pelo próprio Word, né? Pode, pode ser, mando sim, Acho que eu já faço isso agora, que eu não quero me perder na jogada. Porque é tanta coisa que eu tenho para fazer que vocês não imaginam, então eu vou fazer na hora, porque é possível que depois eu esqueça. Deixa eu ver aqui. Podem completando pelo Word, mas seria bom que vocês tivessem ela bem visível, tá? Pra não se perder. E também não é obrigatória, vocês não precisam me mandar. É uma sugestão para vocês se organizarem melhor mesmo, tá? Pronto, mandei. Beleza. Então, vamos voltar aqui. Vocês estão vendo o WhatsApp ou não? Tô. Tá, monto depois aí, né? Vamos ver. Aqui. Muito bem, aqui está o meu mapa mundi, que vocês provavelmente têm parecido, certo? Vamos ver esse aqui, vou abrir minha palavra para enxergar ele bem. Beleza. O mapa de vocês está mais ou menos assim? Sim. Vocês desenharam a África aqui na esquerda? Não. Não. Desenharam a África para lá? Da esquerda. Por que que esse mapa tá desenhado meio diferente? Uhum. A gente tem os mapas assim, né? Deixa eu pegar aqui. Mapa. Mapa mundi. Aqui. Deixa mais bonito. Aqui. Olha só. A gente tem um mapa mundi assim, né? Sim. América na esquerda, África e o resto dos continentes à direita. Por que que nesse mapa está diferente? Essa é a nossa primeira pergunta. Porque é como se a África tivesse, é como se o mundo tivesse virado. Quando a gente tem um globinho aqui, mas olha só, imagina aqui o planeta Terra, certo? A minha xícara, planeta Terra, certo? Aqui. Desse lado eu tenho a América e desse lado eu tenho a África, né? Se o planeta Terra for girando, a posição que fica no mapa é outra, concordam comigo? Sim. Muito bem, então... Esse mapa não está errado. Ele só está desenhado de um outro ponto de vista. Tranquilo? Muito bem. Quem é que não desenhou assim? Eu. Guilherme? Tá? Então eu vou pedir que depois vocês arrumem e desenhem, tá? Por quê? Tá. Porque a gente sabe pelo vídeo que uma das rotas do ser humano foi da Ásia, passando pelo Estreito de Bering e chegando na América, certo? Uhum. Como é que vocês fariam, vocês fizeram o desenho usando esse mapa? Eu não usei esse.
Ah, tu usou qual, Guilherme? Ah, eu não entendi. Eu não usei eu não usei o da África na esquerda. Tá. Olha só. O que que acontece? Por exemplo, deixa eu tentar desenhar aqui para vocês verem. O ser humano surge na África, certo? Sim. Deixa eu tentar achar outra cor aqui. Aqui. Beleza. O ser humano surgiu aqui na África, tá? Aí, com o passar do tempo, eles vão se deslocando pelos continentes. Só que eles não sabiam que se era continente, eles não sabiam o que que era, certo? Quando eles chegam na Europa, passando a Ásia, eles chegam aqui. O que que tem nesse lado no mapa? América. Tem América, olha o outro. Isso, olhem aqui nesse outro pontinho que tem amarelo aqui no cantinho. Então, é como se eles tivessem vindo daqui, chegado aqui na América, por esse espacinho aqui, ó. Chamado de Estreito de Bering. E aí, eles teriam passado, que estava congelado, e teria povoado toda a América. Entenderam? Quem fez, quem desenhou este mapa... Depois eu pedi a rota, né? Poderia desenhar desse jeito. Prof, eu fiz diferente. Como eu é que peguei. Tinha dois caminhos, né? Eles foram por dois caminhos. E eu fiz um mapa para um caminho e outro mapa para outro caminho. Tudo bem. E eu vou ler a explicação embaixo. Não tem problema, tá certinho. Não? Olha esse outro caminho aqui, ó. Quer ver? Outro caminho, outra teoria, é que os seres humanos teriam saído de algumas ilhas aqui da Indonésia, teriam ido pelo Pacífico, ó, indo pelo Pacífico e povoado a América pelo Sul, não pelo Norte. Essas são as duas teorias. Beleza? Sim. Agora eu vou trocar de mapa para vocês verem uma coisinha. Esse aqui. Ah, que saco, fica mais um rabisco? Acredito. Tudo bem, a gente vai fazendo. Olha só. Eu faço isso. Eu fiz esse mapa, só que daí eu não fiz os carinha. Não fez os caminhos? Não, os carinha. Ah, os seres humanos. Não tem problema. Olha só. Esse outro... Não gosto desses comandos aqui em cima. Aqui, ó. O mapa que aparece no vídeo, ele é esse, tá? Então, aqui, qual o primeiro continente que vocês identificaram? Era isso que estava pedindo na primeira atividade. A África, muito bem. Deserto do Saara. A gente tem o primeiro surgimento do ser humano na África. Então, vocês botaram África. Depois ele povoou que continente? A Europa. Europa. Então, vocês têm escrito Europa aí no mapa de vocês? Sim. Beleza. Sim. Depois, ele seguiu para qual continente? Ásia. Ásia. Um grupo para Ásia e outros grupos para? Oceania. Oceania. Fizeram esse continente também? Muito bem. Esse Estreito de Bering, galera, ele tem em torno de 80 quilômetros, mais ou menos. E quando os seres humanos fizeram essa passagem, há 12 mil anos, ele estaria congelado. Por isso que os seres humanos, caminhando, conseguiram passar por aqui, beleza? E aí eles chegaram na América. América do Sul. Do Norte, do Norte, depois pro Sul. Depois pro Sul. Tranquilo, essa primeira atividade que vocês tinham que fazer? Sim. Muito eu bem. Então, fiz o mapa errado. Não tem problema, tu pode fazer como eu mostrei nesse mapa, tá, Gui? Não tem problema. O planeta é o mesmo, só fica diferente o desenho, tá?
Bom, a segunda atividade que vocês tinham, desenhar o mapa mundi, não esqueça de nada. Desenhar as duas rotas para o povoamento da América. Então, ó, ela tá aqui desenhada no mapa, ó. Tá? Primeira rota, esta aqui, ó. Desenhei a primeira rota. A segunda rota, esta aqui. Vocês imaginam isso, gente? 12 mil anos atrás, os caras atravessaram o Pacífico de barco? Nossa. Eu acho que não. Sem nenhuma tecnologia. Sem motor, sem... Pensem. Que loucura. Eles devem ter, tipo, demorado, né? Pô, não, imagina quanto não morreu nesse caminho aí. Comprido pra caramba. Como é que eles conseguiram fazer isso, gente? A gente já ia... As ondas. Nós não ia nem passar as ondas se fosse hoje, né? Nós ia cair na primeira onda com o barquinho nosso. Não ia... Ia gente... pisar na areia e já ia morrer. A gente não ia nem... Se pisar no barco, o barco já ia virar com todo mundo. E sabe que eu tenho muitos... Geralmente, no sexto ano, eles dizem assim... Ah, que burro que eles eram. Ah, é? Era burro, gente. Imagina nós, né? Será que a gente ia conseguir... Eram os únicos recursos que eles tinham. Exatamente. Eles eram extremamente inteligentes com os recursos que eles tinham. Tá? Então, eu vou chamar essa rota aqui, ó. Coloquem aí pra mim. De rota 1. Essa aqui, rota 1. E essa aqui, vamos botar rota 2. Ah, eu fiz. Fez assim? Os historiadores, o pessoal, para chegar a essa conclusão, não foi assim, pá, do dia para a noite, né? Eles estudaram muito, eu pedi umas coisas aí para vocês, que também estavam no vídeo, né? Isso foi bem difícil para eles se organizar, para eles estudarem. Tranquilo? Podemos ir para a próxima perguntinha? Sim. Pessoal, se a aula acabar, eu chamo vocês de novo e vocês entram de novo, tá bom? Tá. Porque daqui a pouco vai terminar o tempo do Zoom. Sim, sim. Deixa eu pegar a caderno aqui de novo. Número 2, letra C. Explicar e descrever detalhadamente as duas letras. Quem é que fala pra mim a número 1 que eu botei aqui, ó? Vai, Guilherme. O que você escreveu? Da África para a Europa, uhum. da Europa para a Ásia, da Ásia para a Oceania, é a primeira rota? Uhum. Tá, aí depois da Ásia para a Sibéria, ou depois para o Alasca, aí depois para a América do Norte. Muito bem. E aqui, quando vocês falam da Ásia para o Alasca, tem que ter uma observação importante. Tem que ter o estreito de Bering, tá? A gente não pode esquecer. Então, eu vou ajudar vocês a completar essa resposta. Tô vendo meu caderno agora? Eu não sei se a minha tá certa que eu fiz. Pode ler. Posso? Pode. Os seres humanos conseguiram chegar na América do Norte a partir da Estreita de Bering, que é na divisa entre a Sibéria, na Rússia, e o Alasca, nos Estados Unidos. Isso só foi possível graças à última glaciação que abaixou o nível da água do mar, transformando em geleiras, formando uma espécie de passagem natural entre os dois continentes, o continente asiático e o continente americano. Então, por conta disso, os seres humanos conseguiram atravessar de um continente ao outro, chegando entre América do Norte e depois da América do Sul. Perfeito. Tá bem certinho. Tá ótimo. Podem deixar assim. Uhum. Eu vou escrever aqui para quem precisa completar, tá bom? Então, ó. Estão vendo meu caderno? Sim. Se cair, gente, vocês só cliquem de novo no mesmo link que ele entra, tá? Os seres humanos saíram da África, a
passaram por onde? Europa. Pela Europa. Ásia. E passaram estreito de que está congelado. Isso é importante colocar, tá, gente? O estreito de Bering chegando à América e povoando. Beleza? Essa é a rota 1. E a rota 2, que é a rota, não sei se dá para dizer que é a mais difícil ou mais, sei lá, enfim, mas que é difícil. O que vocês botaram? Eu botei que saíram da África, se deslocaram à Oceania e da Oceania atravessaram o oceano e foram à América. Quase certo. Olha lá o que que mostra no nosso mapa. Da África para a Europa, da Ásia para a Oceania. Ah, então tem que arrumar um pedacinho aí da tua resposta.